De volta com a transmissão da Record Bahia dos festejos juninos da nossa terra. Você que ligou a televisão agora, muito boa noite. Eu falo direto de Camaçari. Aqui pelo palco principal já passaram Ed Shot, Miguelão, Desejo de Menina. Nesse momento quem faz a festa é Flor de Maracujá. Daqui a pouco tem Calypso, direto do Pará, aqui pra Bahia. Você fica curtindo Flor de Maracujá. Assim, o meu coração já estava aposentado, sem nenhuma ilusão, tinha sido maltratado, tudo se transformou, agora você chegou, você que me faz feliz, você que me faz cantar assim. O Wendel na guitarra. Baixinho, baixinho, baixinho. Ainda bem que agora eu realmente não sei. Que coisa linda você, porque ninguém dava nada por mim. Quem dava eu não dava fim, até desacreditei. O meu coração já estava acostumado com a solidão, tinha sido maltratado, tudo se transformou, agora você chegou, você que me faz feliz, você que me faz cantar assim. É coisa mais linda, boa noite Camaçari, Prefeito Caetano, aquele abraço. Rede Record transmitindo ao vivo. Chega mais. Joga minha metaleira. E essa nossa. Olhos o brilho brotou com um beijo, na boca os segredos têm gosto de licor. Baião desabafado bateu no meu peito, fiquei sem jeito, tô tonta de tanto amor. Quero essa lua repleta de melodias, teu corpo pousando no meu com esse cheiro de flor. Escutar os sussurros de mil poesias, assim mais teu clima já me conquistou. Chega mais certo, fogueira tá lampiando, nosso amor é certo, São João já tá chamando. Espera São Pedro pra nos abençoar. Fica esperto, a noite tá começando, e o que eu mais quero é ficar aqui te olhando. Esse shot de amor não pode acabar. Tô noites vestidas da cor desse céu estrelado, triângulo mimado, me manda a canção que me acordou. Sanfona chorando, tocando o nosso chanchado. Bateu saudade e o forró ainda nem terminou. Chega mais certo, fogueira tá iluminando, nosso amor é certo, São João já tá chamando. Espera São Pedro pra nos abençoar. Fica esperto, a noite tá começando, e o que eu mais quero é ficar aqui te olhando. Esse shot de amor não pode acabar. Chega mais perto, porque ela tá iluminando, nosso amor é certo, São João já tá chamando pra nos abençoar. Fica esperto, a noite tá começando, e o que eu mais quero é ficar aqui olhando pra vocês. Não pode acabar. Coisa mais linda, o pessoal já tá cantando a música, galera.
Agora eu quero saber quem é que tá pronto aqui pra agitar, tirar o pé do chão. Só vocês, espera aí. Quem é que tá pronto pra tirar o pé do chão? Belinha, a pergunta é a seguinte: tem torcedor do Bahia aqui? E do Vitória? Ah, menina, eu fiquei nervosa agora, viu? Ó, meninas do Bahia, vamos gritar mais forte, viu? Eu acho tem melhor, torcedor viu? do Bahia aqui? Aí eu já fiquei melhor, já fiquei mais contente. Aqui na banda só tem Bahia, viu? Senão eu boto todo mundo pra fora. Simbora dançar! Tem alguém aqui querendo... Flor de Maracujá no palco principal do Cama Forró 2012, mas tem mais festa rolando por aqui. Juliana Amaral, onde é que você está? O que está acontecendo por aí? Olha, Jéssica, tá tudo muito bom, tá tudo muito bem, muita gente dançando forró, casando aí, como a gente viu agora há pouco. Mas não dá pra fazer nada disso de barriga vazia, né? E eu, como sempre, tô aqui do lado de alguma coisa comestível, alguma coisa gostosa. Tô aqui do lado de Dona Leda Alves, charada nossa maquiadora, Leda Moura, do lado aqui, me mostrando o que tem de gostoso aqui e, claro, derivado de milho. Porque não pode ter São João, festa junina, sem pamonha, sem canjica, aquelas coisas que a gente adora, espera o ano inteiro. E Dona Leda vai mostrar pra gente como é que serve uma pamonha quentinha, gostosa, não é isso, Dona Leda? É verdade. Vou mostrar aí pro público que tá em casa, ficar com água na boca. Quem tá comendo seu amendoinzinho, seu bolo de milho, tá aí feliz. Mas quem não tá, com certeza vai ficar com água na boca, né? Com certeza. Mostra aí pra gente. Vou pegar. Agora ela vai cortar a pamonha do jeito que ela tava aqui servindo pro pessoal. Bem direitinho, cheia de manteiga, né? Ficar daquele jeito saborosíssimo. Olha só como é que ela corta ali. Um jeito diferente de servir a pamonha. Agora, enquanto ela corta, olha só, tem gente aqui do lado só, de água na boca, só olhando. Tá esperando. Na verdade, eu furei a fila, eu tenho que dizer. Eles estavam aqui esperando para serem servidos e eu furei a fila porque eu queria mostrar primeiro para todo mundo. Desculpa em primeiro lugar, tá? Mas para passar um São João sem saborear uma comida típica não dá. Com certeza, a gente tem que nessa época a gente aproveita aqui para aproveitar a culinária regional aqui, né? O milho, no caso, a pamonha, canjica e vai indo aí, a pipoca, tem muito mais coisas por aí, espalhadas por aí. Eu soube que ela é nutricionista, então ninguém melhor para falar. Milho faz bem, né? Com certeza, é rico em fibra, faz muito bem. Nessa época é época de aproveitar e comer muito milho. Isso aí, obrigada. Olha, Jéssica, só antes de devolver, rapidinho, olha como é que fica saborosa, ó. Ó que delícia. Mas essa é minha, tá? É com você, Jéssica. Que delícia, hein, Juliana? Fiquei com água na boca. Vê se traz um pouquinho pra mim, viu? Será que o pessoal lá em São Francisco do Conde também tá comendo bem assim? Diego Barros, o que você mostra pra gente agora? Eu também quero, viu? Eu também fiquei com água na boca. E eu quero também elogiar vocês, meninas. Estão lindas, as camisas estão maravilhosas. Tudo linda, bonitona. São João é assim, né? Festa junina é muito bom. E olha, eu tô sabendo que o repórter Matheus Borges está aprontando, viu, Jéssica? Lá embaixo, tá até dançando. Quero ver isso aí, Matheus. Ô, Diego, olha só. Eu tô tentando aqui, a Jane tá me ensinando como é, Jane? É dois pra lá, dois pra cá, né? Dois pra cá. Um forrozinho bom. Tem segredo, Jane, pra dançar forró? Não, é super fácil. Dois pra lá, dois pra cá. No ritmo do São João, tudo é muito fácil. E baiano não tem dificuldade não, né? Não, é super fácil dançar forró. Qualquer pessoa que chegar na Bahia sabe dançar. Vamos ensinar de novo pra mim. Como é que? Dois pra lá, dois pra cá, né? Vai, no molejo, vai. É isso aí. É fácil. É só botar o pezinho pra lá e o pezinho pra cá, né? É, tá me chamando. Molejo, então. Obrigado, Jeane. Olha só. É com você, Jéssica. Tá dançando muito forró aí, Jéssica? Obrigada, Matheus. Tô dançando um pouquinho. Você aí de casa sabe dançar também? Dois pra lá, dois pra cá. Vamos ouvir Flor de Maracujá e dançar um pouquinho? Vamos nessa. TV Record ao vivo, registrando tudo, que coisa mais linda. Ao vivaço, que é gostoso. E essa música eu vou dedicar pra aquela galera que gosta de tomar uma cervejinha. E eu vou levar pro meu peito. Alguém quer ir comigo? Oh, que delícia! Hoje tem farra lá no meu apartamento.
movimento, vou fazer um movimento. Entrou, gostou do amor, quer mais? Já preparei, abasteci. Coisa linda, meu Deus do céu. Da galera agitar, cowboy, fazer zum, não tem hora pra acabar. Vai todo mundo dançar, prepara que eu quero ver. Eu vou zoar e beber, colocar uma van e levar essa galera lá pro meu AP. Que é pra gente beber e depois parará, parará, e depois paragadá, parará, parará, e depois paragadá, parará, parará, e depois paragadá, parará, parará. É paixão! Deixa eu ver essa galera do lado de cá. Coisa linda! Arrasando sempre! Galera do fundão, galera do Camarajaí. Hoje tem farra lá no meu apartamento. Vou fazer um movimento. Entrou, gostou do amor, quer mais? Já preparei, abasteci a geladeira. Tá lotada de cerveja. O ruído vai ser bom demais. O cheiro de amor no ar. Fazer zum, cheiro de amor no ar. E ficar nu. Prepara, prepara aí. Eu vou suar e beber, colocar uma van e levar essa galera pro meu AP. Que é pra gente beber e depois parará, parará, e depois paragadá, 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 parará, parará, e depois paragadá. Que isso, meu lindo? O que é isso? Ah, parará, oh, homenagem, né? Muito obrigado, uma linda, meu Deus. Ô, bicha mentirosa!